Este é um texto de Socran, chamado Cárcere na Independência, uma irônica homenagem à triste saga do Brasil. Ó musa, entoa-me a saga triste do Brasil, neste sétimo dia de setembro. Sem brio, sem independência, sem glória, sem luz, enredado em corrupção, num país em que a justiça seduz. Não apenas políticos devassos e vis roubaram e mergulharam o povo em cris, também juiz, em toga escura envolto, abandonou a ética na margem do esgoto. Em vez de imparcialidade, justiça a guiar, optaram por atuar, dissimular, falsificar. A Constituição retorcida, a seu bel prazer, um monstro favoreceram, era o dever. Da sombra surge o pequeno chifre, Luiz, perante Maduro, conivente, em deslize. Na Venezuela, horrores testemunhados, busca agora vingança, olhos obcecados. Luiz, nunca absolvido, mas protegido pelas leis deturpadas, crime escondido. Violou a isonomia, valor tão sagrado, base da sociedade, ideal almejado. Quando tolos de esquerda clamam por igualdade, hipocrisia e vaidade há em sua verdade. Apoiando o tirano, negando o direito a todos ser iguais, respeito desfeito. Com agentes da justiça, infames vis, que nação poderia prosperar, ser feliz? Matam por dentro a instituição vital, tão ruins quanto os que por fora atacam, afinal. Moro, Dallaiol. Frustrados, então, enfrentaram o grande esquema em ação. Ingênuos não souberam resistir à arquitetura maligna a insistir. Deveriam ter apelado ao povo honrado, que os apoiava na luta, tão dedicado. Silenciaram, e a narrativa perversa a crescer, manchando o brilho da luta que escolheram viver. Imagina o fardo na alma da nação, onde o crime prospera e a justiça é em vão. Onde Zanin acende, poder jurídico em mãos. Onde Kira se torna L e o trágico ecoa em canções. O que diremos às crianças num dia de sol, 7 de setembro, tão cruel, tão desolador, senão que cercados estamos por engenheiros do mal, usando o direito como arma letal, num lamento sem igual?